E olha, vamos falar agora da luta de quem precisa de um doador de medula óssea. São pacientes que só com o transplante vão conseguir se curar. Só que o difícil, o problema é achar sempre alguém compatível, né? Por isso, quanto mais doadores estiverem cadastrados, aumenta a esperança de quem está nessa fila, de quem está nessa busca. Quem olha para a Eloana com esse semblante leve e saudável nem imagina que ela enfrenta uma doença tão grave. O diagnóstico de leucemia veio há 4 anos, quando ela tinha acabado de completar 28. Começou a aparecer manchas roxas no meu corpo, eu senti fraqueza, mal-estar, tontura. E aí foi onde eu procurei o hospital, né? Que ainda eu achei que, sei lá, que fosse uma coisa simples, que fosse só um mal-estar. Uhum. E aí foi onde pediram o hemograma e aí onde descobriram, né? Que aí estava tudo alterado, né? O hemograma e onde descobriu a doença. Não era algo simples, era um tipo de leucemia rara chamada mieloide crônica, que afeta principalmente idosos e é tratada inicialmente com medicamentos. O problema é que para a Eloana os remédios não estão dando mais resultados. Os medicamentos, as quimio não faz mais efeito, não está tendo resultado nenhum. Então agora, no momento, é só o transplante mesmo de medula óssea para me ser curada. Não. A busca intensa por doadores começou em dezembro do ano passado. As visitas nas igrejas, comércio, fábricas da região são constantes para sensibilizar sobre a importância da doação de medula. Vamos ajudar as pessoas, tá? Não guarde essas informações para vocês, não. Fiquem em casa, compartilhem com os familiares. Uma das pessoas que tem ajudado muito nessa busca é o Anderson, capitão da Polícia Militar que venceu uma leucemia e hoje coordena uma rede de captação de doadores. O objetivo da campanha é justamente esclarecer e conscientizar a população. E você vê que assim, 99,9% das pessoas precisam de esclarecimento. A gente nunca sabe quando que vai acontecer com a gente, né? Eu nunca imaginava que ia acontecer comigo, né? E assim, não adianta você não vai ser o único, né? Amanhã ou depois você está sujeito a ter um diagnóstico desse e de repente você pode estar precisando, né, da compaixão do próximo também. A Eloana chegou a encontrar um doador, mas alguma coisa aconteceu no meio do processo e os médicos disseram que o transplante não seria mais possível, porque o doador ficou indisponível. Pode ser que ele tenha desistido ou ficou doente, ninguém sabe. Fiquei muito triste, né? Na hora parece que abre um buraco e você cai dentro, sabe? Fiquei muito triste, mas agora tô aqui de novo na luta, né? E se Deus quiser eu vou encontrar um doador. Hoje no Brasil, cerca de 5 milhões de pessoas estão cadastradas no Redome, que é o Registro de Doadores de Medula Óssea. Isso corresponde a menos de 3% da população total do país. Na outra ponta, cerca de 900 pessoas estão à procura de uma medula compatível para fazer o transplante. O problema é que fora da família, as chances de se encontrar esse doador 100% compatível é muito baixa. Uma a cada 100 mil. Daí a importância das pessoas realizarem o cadastro. Durante essa reportagem, eu senti a necessidade de fazer o meu cadastro, porque eu ainda não tinha. Então eu vim até o Hemocentro de Rio Preto para fazer essa coleta, que é super rápida, é muito simples. Eles vão tirar, em média, 4 ml de sangue, que vão ficar guardadinhos no banco. E quem sabe, né? Eu não tenho a felicidade de receber a notícia de que sou compatível com alguém e de repente posso salvar uma vida, né? Não só uma vida, mas a vida de uma família toda. Quando um doador é encontrado, o Redome entra em contato com a pessoa que faz mais alguns exames e depois existem duas formas possíveis de se fazer a coleta da medula. Ela pode ser feita através de uma coleta diretamente do osso da bacia. Esse procedimento ele é feito em centro cirúrgico, em geral com anestesia, uma anestesia geral, em que nós tiramos uma quantidade que seja suficiente para fazer o transplante e que seja seguro para o doador da própria bacia. O outro jeito é você expulsar as células tronco da medula óssea através de uso de uma medicação que se chama filgrastima, ou popularmente conhecido como granuloquim, e a gente joga essas células na corrente sanguínea e através de uma máquina a gente consegue fazer a retirada delas.
Nesta segunda modalidade, chamada doação por aférese, o procedimento é como se a pessoa estivesse doando sangue. A escolha da fonte, em geral, leva em consideração aspectos do paciente, da doença de base, leva em consideração a expertise da equipe coletora e também a questão da opinião do doador, a opção do doador também, o que ele se sentir mais seguro. Depois de lutar por 3 anos contra uma leucemia, encarar várias sessões de quimioterapia, o Murilo recebeu uma nova chance de vida. E foi o único irmão dele, o Davi, de 12 anos, o doador da medula 100% compatível. A gente luta, eu lutei por 2 anos e pouco, chegando a quase 3 anos lutando. E você vê tudo se resolvendo em pouco tempo, praticamente, porque o procedimento dura pouco tempo até. É muito gratificante, a gente fica bastante feliz por um gesto tão simples. Para quem não encontra essa esperança de cura tão pertinho, resta torcer para achar em algum canto do mundo. A Eluana está procurando e olha que ela tem um motivo muito especial para não desistir dessa busca. A filha de 7 anos. Ela é o motivo de eu estar lutando todos os dias, né? Ela me dá muita força, né, Dona? Está torcendo pela Eluana, você também pode ajudar, pode ter o seu nome no cadastro, no Redome. Assim como a Gridânia, eu já tenho o meu também nesse cadastro nacional. E amanhã o pessoal aí de Monte Aprazível vai poder participar de um mutirão para fazer esse cadastro, viu? Para ser um doador de medula óssea, você tem só que fazer essa primeira coleta de sangue e deixar nesse cadastro. Depois, a doação é feita quando houver uma compatibilidade com alguém. Esse mutirão vai ser das 9 da manhã até às 2 horas da tarde na Câmara Municipal de Monte Aprazível. Esse mutirão na cidade de Monte Aprazível, mas em outras cidades você pode procurar o Hemocentro. E aí é só ter entre 18 e 50 anos de idade para participar do Redome, fazer parte desse cadastro, tá em boas condições de saúde, né, e levar um documento, sempre muito importante, tanto no mutirão amanhã, quanto quando você for num Hemocentro também para fazer esse cadastro, viu?